servir hambúrgueres artesanal, né? Feito tudo com bastante detalhamento manual, por isso ele é diferenciado dos demais que vocês estão acostumados a prestigiar por aí, né? E trazendo a qualidade nos pães, na frescor nas verduras e nas carnes também, que são também feitas por nós. E as sobremesas também com uma pitadinha brasileira. Os sabores que a gente está acostumado lá no Brasil, né? Trazer um pouquinho para cá, para vocês conhecerem um pouquinho do nosso sabor. E eu espero que vocês se apaixonem e que virem nossos clientes de coração. E a gente está aqui apenas para poder trazer um pouquinho do nosso país para vocês. E eu espero que vocês nos recebam com muito carinho também. Vai ter os drinks também conhecidos do Brasil, a caipirinha, caipirinha de vinho, caipirinha de maracujá, de morango, tem o cozumel, a gente tem bebida doce também, tem vários drinks do Brasil. A sangria também, e fora as cervejas também artesanais. Sim. Isso. Possam todos vir aqui nos prestigiar, estamos todos com as portas abertas, pronto para receber todo mundo. Então, na Brasa abriu as portas, agora é só vocês chegarem e apreciarem. Obrigada.